nossa aulinha de alfabetização. Pegue o livrinho, tá bom? Mas antes, a tia vai ensinar vocês os pedacinhos que vão fazer parte dessa família, tá bom? Nós temos aqui a letra S. Nós já vimos a letra S de diversas formas, não é isso? SS, S, e enfim. Hoje nós iremos conhecer a letra S com um novo som. Sabem qual? Isso mesmo. S com som de Z. Repitam comigo. S com som de Z. O S aqui em cima e a letra Z estão com a letra cursiva, que é a letra que nós escrevemos. E o S com a letra de forma, que é a letra que nós lemos. Muito bem. Aqui nós temos a nossa casinha da família. Então vamos lá. O S, quando deu a mãozinha para a vogal A, fez o som de ZA. O S com o som de Z, né? ZA. O S com o som de Z, quando deu a mãozinha para a vogal E, fez o som de Z. O S com o som de Z, quando deu a mãozinha para a vogal I, fez o som de Z. O S com o som de Z, quando deu a mãozinha para a vogal O, fez o som de ZO. O S com o som de Z, quando deu a mãozinha para a vogal U, fez o som de ZU. E o S com o som de Z, deu a mãozinha para o pedacinho ão, fez o som de zão. Muito bem. Zá, zé, zi, zó, zu, zão. Isso aí. Aqui ao lado, a tia vai completar com vocês utilizando o S com o som de Z, juntando com as vogais, tá bom? Vamos lá. O S com o som de Z, deu a mãozinha para a vogal A, fez o som de ZA. O S com o som de Z, deu a mãozinha para a vogal E, fez o som de Zé. O S com o som de Z, deu a mãozinha para a vogal I, fez o somzinho de Z. O S com o som de Z, deu a mãozinha para a vogal O, fez o somzinho de Zó. O S com o som de Z, deu a mãozinha para a vogal U, fez o somzinho de ZU. E o S deu a mãozinha para o pedacinho ão, fez o som de zão. Muito bem. Aqui embaixo a tia escreveu algumas palavrinhas. Por quê, tia? Nós utilizamos o S com som de Z sempre no meio das palavras ou no final. Vamos ler aqui essa palavrinha. Vazou. Vazou. Vassou. Não existe. É vazou. Muito bem. Agora aqui. Rosa. Rosa. Isso. Agora aqui ao lado. Raposa. Raposa. Muito bem. Agora que a gente leu aqui essas três palavrinhas, reparem só. O S com som de Z, ele fica entre duas vogais. Reparem só. Aqui nós temos a vogal A e aqui nós temos a vogal O. Vaso. Aqui rosa, temos a vogal O e a vogal A. E raposa, temos a vogal O e a vogal A. Então, o S com som de Z fica entre duas vogais. Muito bem. Pegue o livrinho e abra na página 100. Agora, na página 100, nós temos aqui uma palavra. Vamos ler. Rosa. Rosa. Reparem na mão da menina. O que ela está segurando? Uma rosa. Muito bem. Aqui embaixo nós temos a palavrinha rosa e outras palavras com esse som. S, dando a mãozinha para a vogal A, fazendo o som de zá. Vamos lá. Casaco. Raposa. Vazou. Isso aí. Agora aqui embaixo vocês vão realizar a leitura e depois a tia retorna para ler juntinho com vocês. Muito bem, vamos ler. Rosa. Gasolina. Camiseta. Maísa. Maísa. Parafuso. Risada. Casaco. Mesa. Música. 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 Museu. Isa. José. Vaso. Visita. Aviso. Casa. Besouro.
pesado, tesoura, televisão. Muito bem. Agora, realize a leitura do texto e depois a tia retorna lendo juntinho com vocês. Muito bem. Maísa visitou a amiga Susana e levou uma rosa. Susana colocou a rosa no vaso da mesa. Foi boa a visita. As amigas deram muita risada. Muito bem. Agora, na página 101, forme palavras. Temos aqui um retângulo azul. Mesada, mesada, pesado. Encontramos aqui duas palavras. Pesado, pesado e mesada. Muito bem. Agora a tia vai dar um tempo para vocês formarem as outras palavras e depois eu retorno com a correção. Muito bem, ficou assim. Asilo, visita. Pose, fase. Piso, riso. Muito bem. Agora aqui embaixo está pedindo para copiar do quadro abaixo a palavra que combina com a imagem. Então vamos ver aqui, ó. Gasolina, música, risada, rosa, lousa, parafuso. Muito bem. Nós temos aqui o giz. Qual palavra combina com giz? Gasolina, música, risada, rosa, lousa ou parafuso? Lousa, né? Porque nós escrevemos com giz na lousa. Muito bem. Agora vocês terão que encontrar cada palavra que combina com as imagens abaixo, tá bom? Depois a tia retorna com a correção. Muito bem, ficou assim. Rosa, porque nós colocamos a rosa dentro do jarro. Temos aqui gasolina, porque o carro precisa de gasolina para funcionar. Depois parafuso, por conta desse material que utiliza o parafuso. Música, por conta do violão. Risada, palhaço. Muito bem. Agora, na página 102, está aí. Leia a visita. É o título desse texto. Vocês vão realizar a leitura do texto e depois a tia retorna lendo juntinho com vocês. A visita. No sábado, tia Marisa levou Laila até a casa do vovô e da vovó. Toque, toque, toque. Vovô olhou da janela e viu a netinha toda bonita de blusa rosa. Ele recebeu a netinha, pegou a mala pesada e colocou ao lado da mesa. O gatinho da vovó viu a menina e arrepiou seu pelo liso. Vovó riu e falou: Ora, Mimi, Laila é boa e carinhosa. Muito bem. Responda oralmente. O que representa toque, toque, toque no texto?
Muito bem. Representa alguém batendo na porta, não é isso? Como seria o som se fosse uma campainha? Faz aí. Como seria o som se fosse uma campainha? Isso, muito bem. Blim blom, blim blom. Agora na página 103. Circule. O nome da tia de Laila é Maísa, Marisa ou Teresa? Muito bem, Marisa. Então a gente vai circular. Bom, onde o vovô colocou a mala da Laila? Em cima da mesa, embaixo da mesa ou ao lado da mesa? Isso, ao lado da mesa. Copie do texto que vovô falou para o gato. Está aqui, ó. Ora, Mimi, Laila é boa e carinhosa. Muito bem, ficou assim. Ora, Mimi, Laila é boa e carinhosa. Agora embaixo está pedindo para a gente observar o exemplo e dar continuidade. Manha, manhoso, manhosa. Agora aqui, maravilha. Como vai ficar? Maravilhoso, vilhoso, maravilhosa. Isso aí. Agora aqui, carinho, carinhoso, carinhoso, carinhosa. Muito bem. Encontre a palavra que completa a frase escreva. Dengosa, manhosa, perigosa. Vamos ler a frase. A faca afiada é dengosa, manhosa ou perigosa? Isso, perigosa. Então, vamos escrever na linha. Perigosa. Muito bem. Conseguiram realizar o trabalhinho? Muito bem. A tia está muito orgulhosa de vocês. Continuem praticando, tá? Um beijo, até a nossa próxima aula.